Olá pessoal, estamos aqui fazendo um resumo da 16ª Expotec da ITEC Polivalente de Americana, São Paulo. Pessoal, espero que vocês gostem, apenas um pequeno resumo deste grandioso evento na cidade de Americana. Até mais, pessoal! Realizamos uma abertura oficial hoje cedo, mas vamos fazer uma abertura, né, para o pessoal do técnico. Então, em nome da Mari Damiani, diretora da nossa escola, que não pode estar presente para um outro evento, em nome do Centro Paula Souza, declaro aberta a 16ª Expotec da ITEC Polivalente de Americana. Portanto, convido a todos a cantarmos o hino nacional. Gostaria de parabenizar
passar a todos pela qualidade. Já estou recebendo 1000 elogios da qualidade dos projetos que estão sendo expostos aqui. Então, quero desejar a todos sucesso, a todos vocês. Obrigada. Thank you.
lado, ele vai estudar na outra ponta do mundo. Por exemplo, essa bandeira vai ficar do lado. Então a gente vai dar uma demonstração de como funciona. Quando acender o vermelho, quer dizer que está cheio. Vai funcionar. Aí o ar está o tambor está cheio, pode ser levado para outra máquina ou para um descarte corretamente, adequado. Outro bom do nosso projeto é um preço instruído. O encontrado na internet, quando ele está na frente, é o preço que a gente achou, que são R$300. Ele roda uma válvula é adequada, inclusive. Inicialmente quero agradecer a presença de vocês, o empenho de vocês, alunos, que fizeram essa feira, essa exposição técnica, um evento importantíssimo para a nossa escola. Muito obrigada, agradeço muito o empenho de vocês, a dedicação. Sei que muitos contatos foram realizados hoje.